sou casada, sim. Estou com meu marido. Além disso, sou uma musiqueira. Sou uma música, sim. É o quê? Sou uma música. Cantora? Ah, sou cantora. Ah, tá bom. Agora... Sou casada, sim. Estou com meu marido. Além disso, sou uma musiqueira. Sou uma música, sim. É o quê? Sou uma música. Cantora? Ah, sou cantora. Ah, tá bom. Agora...